Olá pessoal, para quem vai assistir das aulas gravadas, um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite. Espero que estejam todo mundo muito bem. Olá pessoal, para quem vai assistir das aulas gravadas, um bom dia. Bom, deu um eco aí porque reproduzi o meu próprio áudio aqui, mas já resolvi. Espera aí. Então, vamos lá. Deixa eu só me organizar aqui. Boa noite, Reinaldo. Boa noite, André Dias. Boa noite, Paulo Ribeiro. Uma boa noite a todos vocês. Hoje nós vamos fazer uma live bem descontraída. Então, nós vamos falar sobre mais de 25 apps não tão conhecidos que vão melhorar o seu desktop Linux. Então, vou falar de aplicativos. Para usuários iniciantes, aplicativos para o desktop e que pode dar uma vida aí para o seu desktop e que não são aplicativos tão conhecidos. Então, eu fiz uma lista, na verdade, aqui minha lista tem uns 30 apps. Não sei dentro do nosso tempo quantos a gente vai conseguir fazer, mas eu creio eu que fazendo rápido dá para a gente falar sobre muitos desses aplicativos. Alguns eu acho que vocês podem conhecer, outros creio eu que vocês não conheçam, mas vai ser interessante a gente abordar tudo isso. Então nós vamos abordar esses apps. Bom, deixa eu ir me organizando aqui. Daqui a pouquinho a gente já inicia. Vamos iniciar 8 horas, né? O horário que a gente tem para começar a live. Tá bem quente aqui. Vou abrir um pouco aqui a minha janela. E a gente já inicia. Boa noite, Ed Carlos. Para todo mundo que está chegando, boa noite a todos vocês. Básico, boa noite, vamos que vamos, né? Se eu falar vamos que vamos, não sou eu. Esses aplicativos eu tentei instalar todos para mostrar para vocês. Alguns eu conheço, mas eu não tinha instalado nessa máquina que a gente vai utilizar aqui. Mas a grande maioria já está instalado. Eu acho que uns dois ou três da minha lista eu não devo ter instalado no meu sistema, mas eu vou mostrar o site, referenciar e falar do que se trata. Então a gente vamos tratar desse tema que é um pouco mais para iniciantes, né? Lembrando, vale lembrar que de sábado nós estamos com as aulas de CompTIA gratuitas. Então, lá no site certificaçõesnet.br, se você acessar lá o site, você vai ter todas as informações sobre as videoaulas que estão acontecendo de sábado. São live, na verdade, que eu faço e eu estou abordando a CompTIA. Então, vale a pena. Depois vocês darem uma olhadinha lá no site, tá? Também ainda continua aquela promoção de todos os nossos cursos, mais um livro impresso enviado pelo correio. E vai ter novidade aí, vai ter umas coisas bem legais aí. Fiquem acompanhando, porque eu tô com um grupo bacana agora, investindo bastante em tecnologias para a formação de quem está estudando lá com a gente. Simulado. Bastante conteúdo aí, com esse foco. Beleza. Muito bem, a gente já vai iniciar. Falta 5 minutinhos aí, a gente já começa a live falando sobre esses apps. Não são apps comuns que eu vou abordar aqui, ou seja, não são os apps que já estão na maioria dos repositórios e que todo mundo
a maioria já conhece, né, quando instala o Linux. Então, esses repositórios não são os comuns. Tá? Eu procurei, principalmente no GitHub, trazer aplicativos diferenciados. Espero que vocês gostem, tá, dessa live falando desses apps. Espero que vocês curtam aí as opções que eu vou trazer. Possa ser que vocês conheçam algumas, mas para quem não conhece, vai ter opções legais. Aí a gente vai falar um pouquinho. Cada app tem um pouquinho de cada, para áudio, para edição de vídeo e tudo mais. Eu trouxe algumas opções da lista, vamos ver se a gente consegue abordar todas elas aí, falar um pouquinho de cada uma, abrir, mostrar um pouquinho. Vamos ver, acho que vai dar para fazer um negócio bem legal. Também estou fazendo uma série no canal, que eu comecei ontem, e essa vai ser bem interessante para quem é iniciante também, que é comandos Linux de A a Z. A gente já fez a letra A. Então, se tem mais comandos que não são aqueles que está lá no vídeo, pode colocar nos comentários, dá para enriquecer lá o vídeo. E depois eu vou fazer o B, depois letra C. Então, vai ser uma série de comandos aí de A até Z. Tá? Isso para usuários iniciantes é bem interessante. O aluno que tinha me mandado uma pergunta falou, pô, eu queria dominar os comandos do Linux de A a Z. Eu falei, pô, isso é legal, vamos fazer. Por que não? Né? É claro que não vai dar para abordar todos os comandos de todas as distribuições, né? Porque tem distribuições que têm os próprios comandos, né? Mas, na medida do possível, a gente vai tentar os mais conhecidos fazer os mais conhecidos. Legal, Alan, já assistiu o primeiro vídeo, os comandos com a letra A? Se você já assistiu, está aí no canal. Espero que você já tenha assistido. Ficou bem legal. A gente falou uns comandos interessantes ali, né? Falamos bastante comando ali com a letra A, principalmente com foco para tanto nível básico e administração do sistema também. Então, teve comando ADD Group, ADD User, Aprops. Então, agora a gente vai fazer com a letra B. Então, tem muito, muito comando aí para a gente ver. Até o Z, né? Tem comando para caramba para a gente ver. Muito bem. Então, estamos chegando aí no nosso horário de início. Então, vamos começar, porque eu vou tentar falar de pelo menos 25 aplicações, que eu coloquei o nome no vídeo. Vou tentar falar dessas, pelo menos essas 25 aplicações que nós temos um pouco diferenciadas para o Linux. Bom, então vamos lá. Vamos começar a nossa brincadeira. Eu já vou compartilhar aqui com vocês a tela. Espera aí. Opa, boa noite, imagina, bom que eu respondi aí, tentei te ajudar. Bom, pessoal, nós temos muita coisa para ver, são 25 apps, e a gente vai começar a nossa lista, esse primeiro aplicativo que a gente vai ver, é um aplicativo que eu tenho conhecido, não utilizei muito ainda, eu vou jogar o link aí na... Depois eu jogo o link nos comentários para quem assiste a aula gravada, mas para quem é que está no chat, joguei aí no chat. Se trata de uma aplicação chamada Tusk, né? Essa aplicação, ela está no GitHub. E para que serve essa aplicação? Essa aplicação, ele é um cliente para o Evernote. Como eu utilizo muito o Evernote, eu utilizava sempre a versão web, no caso do Linux, e eu me deparei com essa aplicação. Tem uma outra também que eu vou testar depois, está aí no GitHub. E, então, eu não poderia falar dela porque eu nem cheguei a ver. Mas essa eu já estava utilizando um tempinho. E aí eu vou falar o que eu não gostei dela, o que tem, eu vou abrir ela, essa aplicação. Então, quem usa o Evernote, pode ser, como primeira aplicação que eu vou citar, pode ser aí uma opção para você. Então, eu vou abrir aqui essa aplicação e mostro para vocês aí a janela, vou compartilhar a janela dela. E aí eu falo o que ela tem de legal e não achei legal nela. Espera aí que eu vou compartilhar a janela dela. Deixa eu achar aqui. Cadê? Tusk. Beleza. Bom, tá aí então o Tusk. Eu coloquei lá o link para vocês, né?
episódios e já tô compartilhando ele aí com vocês. Bom, o Tusk, ele é um cliente para o Evernote, então você tem aqui as suas opções do Evernote, como notas, os seus cadernos, tudo do Evernote você vai utilizar através dessa aplicação. Então vou criar uma nota aqui, ó, mais, você coloca um título para a nota, né? É live, né, no YouTube. Aí você coloca e ele vai sincronizar tudo com você acontecendo agora. Ele vai sincronizar tudo com você aí no seu Evernote, que você pode abrir no seu smartphone, né? Ele também fica no tray, ou seja, ele fica do lado ali do relógio, tá? E fica a opção ali para você ter acesso. Você pode mudar aqui as opções, você tem uma opção para ficar ele escuro, tá? Dentro aqui de view, você tem a opção para ficar no modo dark mode, ou black mode, mais escuro ainda, tá? Você pode fazer essas alterações na parte estética dele, né? Então ele tem essas opções aí para você brincar, tá? E pode ser uma opção para quem quer um cliente para o Evernote, quem está procurando aí um cliente para o Evernote, pode ser uma opção para vocês esse Tusk, tá? Beleza? Então vou fechar ele aqui e vamos partir para uma segunda aplicação para a gente não perder muito tempo em cada uma das aplicações. Bom, a segunda aplicação que a gente vai ver, deixa eu abrir aqui. Boa noite. Então ficou aí o link, essa primeira foi um cliente do Evernote. A segunda aplicação que eu quero mostrar para vocês, eu já falei dela no canal, já tem vídeo no canal exclusivo sobre ela, mas é uma aplicação que eu particularmente gosto, tá? Que é o Humbox. Para quem ainda não conhece, eu vou mostrar a janela do Humbox aberta. É uma aplicação interessante, porque ele permite você ter... O que o Humbox tem de diferente, né? É uma aplicação open source que ela permite você ter várias janelas ou vários apps de chat e tudo mais numa única janela, tá? Então, o Humbox funciona assim. Por exemplo, ó, tá aqui, você pode ver aqui, aqui no próprio site, né? Você tem lá configurado seu WhatsApp, Messenger, Hangout, Skype, e-mails, você pode deixar tudo isso numa única tela, né, num único programa, de modo que você consiga ser notificado na área de trabalho sobre quando você receber mensagem em alguma dessas redes. Por exemplo, eu tenho o Telegram, eu tenho o Skype, eu tenho o Discord, eu tenho uma série de aplicações, olha o tanto que ele tem aqui, 89 serviços que já são links diretos, e você pode criar seus próprios links. Então, o Humbox te dá essa possibilidade de você criar próprio link para aplicações que você quer. Então, por exemplo, eu uso muito o Google Classroom, que é onde os alunos que fazem curso comigo lá no certificaçõesnet.br, nós usamos o ambiente do Google Classroom, que você pode acessar o ambiente de aula através de smartphone, fazer pelo celular e tudo mais. Então, não tinha que... Eu criei, né, o link para o Google Classroom, ele abre ali numa janela e fica bem interessante, tá? Então, a opção de download que você tem aqui no site, você tem o Humbox, tem para Windows, Mac. No caso do Linux, ele tem tanto a versão 64-bits.deb, tá, e 32-bits também, que você pode instalar, no caso do Ubuntu, através aí de um dpkg-i, ou só simplesmente clicar no aplicativo quando você fizer o download, que é um .deb, vai abrir o gestor de pacotes, ou, no caso, a opção app imagem. Para quem não conhece ainda esse modelo de pacote, app imagem, esse modelo, ele seria um pacote que ele já vem com todas as dependências, né, de modo... Então, ele já vem com tudo, praticamente, de modo que quando você faz o download, tudo que você precisa é dar permissão de execução. Então, você só coloca lá o chmod espaço mais x, dá permissão de execução, que a gente vai ver depois em algum pacote que eu fizer download aqui.
E eu tenho, inclusive, uns pacotes para mim abrir mais à frente. E aí você só dando permissão de execução, você executa ele não vai ter dependência, ele já vai funcionar em qualquer distribuição. Então, é essa opção app image, tá? E a opção aqui, se você tem um Debian, se você quiser instalar ele com o dpkg, você pode. Então, eu vou abrir o Rambox aqui, no meu caso, para mostrar para vocês. Eu vou abrir ele aqui para mostrar para vocês a tela dele, ele em execução aqui. Tá, deixa eu já abrir aqui, ele vai carregar um pouquinho. E aí eu já compartilho aqui com vocês a tela dele. Bom, eu já compartilhei aqui a tela dele e funciona de modo bem simples, né? Então, no meu caso aqui, ó, o meu Rambox, ele tem vários apps instalados, né? Então, eu tenho Discord, WhatsApp, Twitter, Hangout, eu tenho vários apps instalados aqui. Deixa eu ver se eu estou compartilhando a tela certa. Tô. Tá certinho aqui. Pera aí. Tenho vários apps instalados, no caso, eu tenho 9 serviços instalados, né? Criei 2 acessos para Gmail, porque eu tenho 2 contas no Gmail. Professores é um link para um serviço meu próprio, que eu criei o link. Então é bem simples para você funcionar. Então você navega aqui pelas abas, né? Já tem tudo que você precisa aqui, direto pelas abas. No caso do Skype, você tira ali a foto, o Gmail e tal, um programa meu mesmo que eu criei. Então, numa única janela, e isso fica no meu do lado do relógio também. E quando eu recebo mensagens, eu já sou informado. Então, eu consigo manter sempre logado em todos os serviços de modo fácil, tá? Usando o Rambox. Então, vou compartilhar o link para vocês do Rambox, para que vocês possam fazer download, conhecer, é rambox.pro. E é uma ferramenta que eu utilizo bastante. Eu acho essa ferramenta muito legal. Se você não quer mais um serviço daqui, basta você ticar aqui a opção. Por exemplo, eu não quero mais mostrar o Telegram. Aí eu tiro aqui, desabilito temporariamente o Telegram. Ele saiu da lista, então temporariamente ele parou, mas não removi, a não ser que eu remova, né? Quero que ele volte, eu só vou clicar aqui para o serviço ser habilitado novamente. Então eu posso tirar qualquer serviço a qualquer momento e colocar aqui para o serviço voltar. Esse não perturbe é porque vai vir mensagens enquanto você está trabalhando de todos esses serviços. Se você não quer receber mensagem de todos os serviços enquanto você está trabalhando, por exemplo, alguém mandou uma mensagem aí no WhatsApp, ou mandou uma mensagem para mim no Twitter, ou no Discord, então automaticamente vai aparecer se eu estivesse fazendo outra coisa, com essa janela ela minimizada na minha barra de tarefas, eu ia ser notificado, ia mostrar a mensagem para mim. Então, por esse motivo, eu tenho a opção não perturbe, que aí durante aquele momento não vai ficar mostrando nada. Se numa apresentação e tudo mais, eu posso tirar a opção não perturbe. E eu posso adicionar mais serviços aqui que eu achar interessante ou personalizar meu próprio serviço. Se não tiver nenhum dos serviços que você quer, você tem a opção aqui custom. E aí você vem em custom, você coloca a URL, por exemplo, eu quero que mostre lá o site do BR Linux. Então eu vou colocar aqui http://brlinux-.org. Então, eu quero que ele mostre ali para mim, né? Normalmente a gente vai fazer isso mais com sites de serviços que precisa login, mas aí vai sempre aqui na barra fazer isso com o BR Linux, né? Mas a gente vai fazer isso com sites de que precisam login, que aí você precisa ficar se autenticando para estar sempre com acesso ali, né? Então agora eu vou remover, vem aqui, remover. Então é bem facinho de se utilizar. Então essa fica aí como uma segunda opção, tá? O segundo app que a gente vai abordar, o Rambox. Eu não sei quem já conhecia. Se você já conhecia, boa noite, Felipe. Mas fica como uma opção aí para vocês, o Rambox. A outra opção é outro software que eu vou falar para vocês. Deixa eu compartilhar aqui a tela. Vai ser o Laverna. O Laverna,
Eu estou conhecendo esse software ainda. Eu gostei, por isso que eu resolvi colocar aqui. Vou falar um pouquinho dele para vocês. Eu vou colocar aí o link dele também, compartilhar para vocês. Só um minutinho. Tá? E o que que é esse software chamado Laverna? O que que ele tem de diferente, né? O software são para você manter notas. Essas notas você pode gerenciar até de um servidor remoto, tá? E dentro da sua rede. Seria um Evernote local, vamos colocar assim. E ele é interessante, ele é bem bonito de se usar. Eu gosto muito, vocês já devem ter reparado, desses softwares de anotação. Eu uso o Keep do Google, eu uso o Evernote, eu estou usando agora esse Laverna. Por quê? Eu sou uma pessoa que eu preciso ter muita documentação de tudo que eu vou fazer, muita organização, porque eu sou bem desorganizado no sentido de esquecer as coisas. Então, como eu estou, né, fazendo um monte de coisa ao mesmo tempo, projeto da faculdade, onde eu ministro aula, que agora eu só estou na parte de projeto, onde eu estou estudando, estou fazendo faculdade novamente, comecei um curso novo, a documentação da CompTIA que eu estou fazendo, que eu vou levar para o pessoal lá de Caruaru. As aulas, as vídeo aqui, a apostila, dois livros que eu estou escrevendo. Então, para mim conseguir se manter num ritmo aí de trabalhar pelo menos em cerca de 9 horas por dia, como eu faço, eu preciso ter muita organização. E o Laverna, ele é interessante, tá? Porque dentro da minha rede local, eu tenho uma rede aqui com 5 computadores da família aqui, meus, que dentro da rede local eu consigo usar ele. Tá? Mas vamos lá. Então eu já tenho ele instalado aqui, essa aplicação. Ah, eu não tenho nessa máquina. Nessa máquina eu não tenho ele instalado. Deixa eu ver se ele está aqui nos meus. Está instalado em outra máquina, mas deixa eu ver se eu tenho ele aqui já feito o download, que aí eu instalo ele para vocês. Então vamos lá. Deixa eu compartilhar aqui. Eu até mostro aí o processo de instalação. Você vai fazer download, e aí você tem a opção aqui para Windows e tem para Linux, né? 64 bits e tudo mais. Ele vai vir, no caso, ele vem em formato zip quando você realizar o download dele. Então, deixa eu compartilhar aqui a tela com vocês. Vamos lá. Eu já tenho feito ele aqui o download. Ele vem em formato zip. Cadê aqui o Laverna? Eu vou dar mesmo um zip nele. Laverna. Deixa eu só ver o que que ele gera aqui. E ele já tem o executável aqui, porque ele segue aquele sistema de app imagem. Então, só basta pôr um barra Laverna. Claro que você pode criar. Aí agora eu vou compartilhar a tela dele aí que vai abrir. Claro que você pode criar depois um atalho para você ter aí do programa. Deixa eu compartilhar a tela dele aberto. Deixa eu ver aqui, Laverna. Beleza. E é um aplicativo bem legal. Então, olha lá, vou fazer as configurações básicas. Assim que você entra a primeira vez, ó, ele fala se você quer colocar uma senha, né, para criptografia, porque os dados eles vão ficar criptografados. Ou seja, se alguém abrir, não vai ter acesso, a não ser que tenha essa senha criptográfica. Você pode escolher sim ou não. Eu não, no caso, vou da Sonest, eu não coloquei senha nenhuma, porque eu só vou utilizar aqui para teste com vocês. Não é o que eu tenho implementado aqui. E na barra aqui do lado você tem a opção aqui, ó, todas as notas. Uma coisa que eu não achei legal, mas depois eu vou procurar uma solução para isso. Tá vendo, ó, configurações? Não está aqui no padrão de configuração de fontes aqui. Deve ser UTF, alguma coisa assim. Então, olha, não fica legal. Fica, eu particularmente eu sou bem atencioso nessa questão. Não, Daniel, a gente está falando hoje só de conhecer apps. A gente falou do Tusk, que é um app, ou Tusk, que é um app para o Evernote, falamos do Humbox, e agora eu estou falando desse Laverna, tá?
Hoje eu quero apresentar 25 apps para vocês. Não sei se vai dar tempo, vou ter que correr um pouco. Então, ele é igual ao Evernote. Você cria a nota, vou clicar aqui, mas dá para você configurar os outros idiomas, ó, tem configuração. É, esse português brasileiro aqui está meio esquisito, né? Eu vou deixar ele em inglês mesmo, porque fica melhor em inglês. Pelo menos eu preferi ele em inglês, tá? É, e aí você vem aqui nas opções para você colocar uma nota. Então, gravando live. É a mesma função do Evernote. A diferença, estou ao vivo. A diferença é que você vai estar utilizando ele. E se você ver, ele roda na porta 9000. Então, o que isso significa? Ó? Que depois que você iniciar o serviço, eu vou abrir aqui a página de internet, colocar localhost 2.9000 e eu vou ter acesso a ele. Tá? Então, dentro da sua rede local, você poderia colocar o IP, quer ver? Deixa eu mostrar para vocês. Vou voltar aqui, ó. Peraí. Ó, start screen share. Eu coloquei aqui no navegador, ó. Não sei se vocês vão ver direitinho. Eu coloquei no navegador, localhost 9000, você poderia colocar o IP dessa máquina, e aí você teria acesso também às suas anotações na rede e não somente lá pelo aplicativo em si. Tá? Boa noite, como seria o procedimento para criar o atalho para uma aplicação no formato app imagem? Beleza, então para você criar um atalho, uma pergunta até que interessante, né? Você poderia primeiro criar um link simbólico para onde você fez download. Então deixa eu abrir aqui um terminal de comando e aí eu já mostro para vocês de uma maneira mais fácil como seria para fazer isso, tá? E cada distribuição tem a sua particularidade para você criar um atalho. Depois vale até uma pergunta. Lá no Certificações Net eu criei agora um fórum. Vale a pena deixar a pergunta lá, porque cada distribuição, dependendo... Não é a distribuição em si. Na verdade, cada gerenciador de janela, por exemplo, para você criar no para você criar no KDE de um jeito, você criar no XFCE de outro. Mas agora, para você ter um atalho, para ter um acesso fácil, no caso aqui do Dash, é uma coisa simples. Então... Eu tenho esse aplicativo aqui, ó, Laverna. O que eu poderia fazer? Eu poderia criar um link simbólico lá dentro do SRBIM, por exemplo. Ou SRSharebin, né? Então, vamos clicar aqui dentro do SRBIM, que está no diretório path, né? Se a gente dá um echo $path, vai ver que ele procura também dentro do SRBIM, tá? Então, o SRBIM. Então, eu posso fazer um link simbólico aqui, né? No caso, eu vou ter que rodar consulto para ter permissão de escrever aqui dentro, o SRBIM, ln-s e o meu diretório onde está lá, Juliano Ramos, /home, Juliano Documentos, Aplicativos, e o nome dele, que é Laverno. Tá? Feito isso aqui, basta eu digitar agora Alt+F2 e eu já vou ter acesso a ele. Ou instalar a aplicação, por exemplo, se você tiver no XFCE, você tem lá editor de menu, você pode colocar um ícone, fica bem fácil. Mas é que como cada interface tem a sua particularidade para criação de menus, depois eu posso fazer até um vídeo explicando como criar atalhos para todos os KDE, Gnome, Unit, XFCE, tá? Na unha que dá para a gente editar o arquivo também. Mas aqui você já vai ter acesso fácil. Você dando Alt+F2 digitando Laverna, ele já vai abrir. Então, para mim, já isso daqui já resolveria. Agora, vamos falar de uma outra aplicação, porque o relógio tá correndo aí. Então, falamos de Laverna. Eu vou mostrar outra aplicação para vocês, que é... Vou pegar aqui. Vou compartilhar aqui. Espera aí. Vamos lá. Deixa eu fechar o Laverna. Fecha ele está fechado. Nós vamos conhecer agora o Wavebox, tá? Wavebox, ela é uma aplicação interessante também. Ela, na verdade, esse Wavebox, ele segue a mesma ideia do Humbox. Aí você perguntar para mim, entre os dois, tá? Entre os dois, eu prefiro o Humbox e eu explico por quê. Mas eu vou mostrar porque ele é bonito e é interessante de se ver se você utiliza só, por exemplo, o Gmail. Se você utiliza só o Gmail, você não tem um monte de outras aplicações, então o Humbox pode não ser tão interessante para vocês.
O Evbox, porque eu disse que ele é bem bonito, ele é mais bonito, eu acho, do que o Humbox, o jeito que fica as aplicações. Só que ele tem um problema, que ele não é 100% gratuito. A versão gratuita você só pode ter uma conta, você só pode ter duas contas, na verdade, no Google, do Google, e não pode ter mais, criar seu próprio link, né? No caso do Humbox, você pode criar quantos links você quiser para os seus próprios aplicativos. Aqui você tem uma limitação, a não ser que você compre o pacote Pro, que seria 19,95 dólares por um ano, tá? Mas eu vou mostrar para vocês que dá para você usar gratuitamente se você utiliza só para o Gmail, no caso. Então aqui, eu vou abrir aqui, ó, o Wavebox, e aí eu vou mostrar a aplicação para vocês aí do Wavebox. Deixa ele carregar aqui. Bom, abri aqui a aplicação do Wavebox, então tá meu e-mail aqui. Tô vendo aqui mensagens, ele carrega as mensagens do e-mail, né? Você tem aqui as opções e ele fica no Tray, né? É bem moderno, ele dá para você configurar um monte de opção. Então você pode colocar para ficar ícone no Tray para ver suas mensagens, né? Então quando você recebe uma mensagem, automaticamente você vai ser notificado e aí você tem várias opções aqui, como configuração da sua conta, né? E enfim, você tem várias opções aí que você pode utilizar. E no caso, se você optar, né, em querer ter o pacote mais completo, aí você pode colocar mais contas, adicionar mais contas e ter mais opções para. Você pode instalar mais dicionários em português e tal, mais conta para mais serviços, né? Então tá aí, é uma opção interessante, mas particularmente eu prefiro o Humbox por ele ser totalmente free, né? O Humbox ser totalmente gratuito, então eu prefiro particularmente o Humbox. Mas ele é bonito, ele é bem feito, né? Eu acho que é uma tendência, esses web apps, né? Aplicativos que na verdade eles são interface para gerenciar melhor as aplicações web. Eu acho que quem tá estudando para ser desenvolvedor, programador, tinha que se focar muito nisso, porque dá para fazer coisas bem interessantes, tá? Quase todas as aplicações que eu estou mostrando para vocês hoje, se você analisar com um pouco mais de critério, você vai perceber que quase todas essas aplicações que eu estou mostrando, elas são aplicações para rodar uma aplicação web, né? E isso eu acho que é o futuro aí. Outra aplicação que eu vou falar é do Waze, que ele é um cliente não oficial para o WhatsApp. Ele fala que ele está descontinuado, tá? Por causa do surgimento do próprio web, o WhatsApp Web, né? WhatsApp Web. O problema é que o WhatsApp Web não tem o cliente para Linux, a gente só tem opção para Windows e Mac, né? O cliente oficial. Então, eu continuo utilizando, funciona numa boa e é bem, bem interessante, tá? Então, ele é um cliente simples para o WhatsApp Web, que tem a versão para Linux e tudo mais. No caso do Ubuntu, você pode estar lá seguindo aqui a recomendação do PPA, ou simplesmente fazer download aqui do pacote e dar um clique em cima do pacote, vai estar lá, ou simplesmente digitar dpkg espaço menos i, o nome do pacote, também vai estar lá. Não teve dependência nenhuma, funcionou de primeira aqui para mim. Olha, Rômulo, hoje JavaScript para esses web apps tem bastante, tenho visto bastante coisa em JavaScript, e inclusive junto com HTML5. Esses web apps também tem muita coisa em Python, né? Então, assim, não tem um que vai muito. Não, eu não falo que nem é tanto a linguagem, mas bastante a criatividade, né? De quem desenvolve. Às vezes o cara tem uma ferramenta poderosa, né? Mas se não tiver muita criatividade. Agora,
Tem aplicativos que não seriam tão interessantes por serem muito pesados, que tem que rodar uma engine própria. No caso de Java, seria muito complicado ter esses web apps, porque ele precisa da própria engine, né? Mas, e aí a gente acaba utilizando Java para outras situações, né? Mas tudo tem seu espaço, né? Tudo tem seu espaço. Bom, vamos seguir aí. Então, o WhatsApp, deixa eu mostrar para vocês. Deixa eu abrir aqui o WhatsApp. Ele não está aqui. Deixa eu abrir ele aqui. Eu instalei ele. Deixa eu abrir para mostrar para vocês um pouquinho de como. Então, vamos lá. Deixa eu compartilhar a tela dele. Tá carregando aqui. Carregou aqui. Bom. Todo mundo vai ver meus contatos no meu telefone ali, né? E então, tem aí a opção, né? É um WhatsApp comum, né? Então tem bastante coisa. Você pode mudar aqui o. Pessoal, no... Pessoal tá pegando o telefone, é todo mundo. Ó. Pode fazer contato à vontade aí, mas mentira, sacanagem, né? E aí vou dar kit aqui, mas é uma aplicação interessante aí que você pode utilizar. O WhatsApp é um cliente para o WhatsApp. Deixa eu copiar o link para vocês terem aí o link para quem quiser instalar. É um cliente interessante. Por que eu também não utilizo tanto? Porque como eu utilizo o Hambox, eu acabo criando lá no Hambox o próprio WhatsApp e aí eu deixo tudo numa única janela para utilizar. Deixa eu voltar aqui no minha página web. Compartilhar com vocês. Deixa eu ver. Beleza. Outra aplicação que eu tenho que eu achei interessante é o YakYak, tá? Esse YakYak, ele é bem interessante também, que o nome é engraçado, né? YakYak, o nome é bem engraçado mesmo. Tá aí o link. Vamos ver aqui algumas perguntas. Professor, tem algum VPN de forma bem simples? Bom, eu só faço VPN na linha de comando. De forma simples eu não conheço, Maurício. Caraca, só o Chrome estava com 4 GB. Instalei tudo até agora pela loja do Deep. Tá dando tilt? Putz. Pessoal, vocês estão me ouvindo bem? Eu não sei porque eu não consigo me ouvir eu mesmo. Estão me ouvindo bem aí? Só confirmam para mim. Esse YakYak, que é o YakYak? Ele é um cliente, tá? Você tem versão para download, para Linux e tudo mais. E ele é um cliente para Hangout. Então, ele é uma ferramenta aí para você utilizar Hangout. Deixa eu abrir aqui, eu tenho ele instalado aqui. Ah, tá funcionando, né? Deixa eu ver aqui ele. Deixa eu abrir só minha aplicação aqui. YakYak. Eu já compartilho com vocês. Então, ele é uma ferramenta para Hangout, né? Deixa eu abrir aqui. Compartilhar com vocês e mostrar para todos. Tá? Então, é um aplicativo aí para Hangout, tá? Você tem opção de conversa, né? Não tem muita coisa, mas é um aplicativo interessante, não porque a própria aplicação não tem tanta coisa assim, né, para a gente fazer, né? Basicamente é um aplicativo que você pode pegar conversas, fazer multichat e tudo mais. É interessante, é uma ferramenta interessante para você ter o Hangout, ele fica na sua barra e você pode utilizar também quando você desejar. Então tá aí o link também, mas essa aplicação, que é uma aplicação aí, um message para
Message para Hangout, tá? Yak, yak. Outra aplicação, essa daqui eu não tenho instalada aqui, mas eu vou compartilhar com vocês. Deixa eu abrir aqui. Já vamos chegar lá, Rômulo. Tem na minha lista aqui de hoje, tá? Message para Facebook eu tenho também aqui na lista. Outra aplicação que eu vou compartilhar com vocês é o Ardor, ou Ardor, né? Na verdade. Ele, para quem editar áudio, é uma ferramenta interessante, né? Tem o Audacity, que eu acho que melhor do que ele, eu não sei se tem, não sei se esse software é melhor também, porque é uma ferramenta também que eu não utilizo. Mas um colega meu que ele é DJ, ele falou que ele que me indicou, na verdade, para me falar dessa ferramenta que ele está gostando muito de utilizar. Então eu falei, beleza, eu vou falar então. Tem aí versão para. Aí quem curte mais isso, tá? Tem versão para Linux e Windows aí. Então quem curte mais aí sobre isso pode testar e depois falar para mim. Essa aplicação em especial, eu não posso dar nenhuma. Muitos critérios sobre ela, porque eu não atestei. Outra aplicação falando, já aproveitando aqui a página web, que eu não instalei, mas que eu acho que deveria entrar aqui, é o Deep Music. O Deep Music, mesmo para quem não utiliza o Deepin, eu estou aqui no Ubuntu, eu poderia usar o Deep Music, tá? Deixa eu abrir até aqui imagens. O que tem de legal o Deep Music, né? É um player, né? O Deep Music do. Ah, desse software, o link, peraí, eu passo para você. Boa. Faltou o link do Ardor, né? O Deep Music, ele tem no repositório Snap, tá? Então, que ele tem de legal? Que eu gosto? É a opção lá das letras, enquanto você está ouvindo a música, por exemplo, aqui, se você pegar na imagem, né? Tá tocando uma música aqui, vai subir nas letras. É bem bonitinho, né? O player do Deepin Linux é bem interessante. Então, eu coloco nessa lista também. Mas como que você poderia instalar ele? Você poderia instalar ele através, se você está no Debian ou você está no Ubuntu, você instalar o pacote Snapd. Aí você pode instalar ele através. Deixa eu abrir aqui. Deixa eu compartilhar a tela no terminal e já mostro para vocês. Então, como eu poderia fazer? No caso do Ubuntu ou do Debian, eu poderia primeiro instalar o pacote, né? Preciso da apt-get install snapd, né? Então, eu instalaria o pacote. Primeiro passo. Eu já tenho, acho, o pacote instalado aqui do snapd. Então você pode utilizar o Snap Search para procurar, né? Snap Search Deepin, por exemplo. Então ele vai ver aí o que tem os repositórios do Snapd. Então, olha lá, já tem o Deep Music. Então só poderia só fazer um Snap install Deepin-music. E aí vai instalar o Deep Music, tá? Então, essa opção tem o Deep Music, tem o Deep Image View e tem o Deep Voice Record para gravar áudio do Deepin que você pode usar em qualquer distribuição aí compatível com o Snap. Muito bem. Então fica mais uma opção aí. Beleza. O Mac Broom falou o melhor visualizador de imagem. Eu vou ver se aqui na minha lista a gente vai falar alguma coisa sobre visualizador de imagem, mas eu acho que não. Acho que eu coloquei só manipuladores. O Google Play, eu utilizo pouco o Google Play. Eu tenho algumas músicas que eu comprei no Google Play, mas eu utilizo pouco. Confesso para vocês, por causa que depois comecei a utilizar o Spotify, eu acabei não utilizando mais. Porém, quando eu estava utilizando, tem esse cliente aqui, que não é um cliente, um app oficial, tá? E eu acho que dá para instalar no Arc, sim. Deixa eu pegar aqui. O Deepin dá para instalar no Arc, sim, só tem que, eu acho que deve estar nos repositórios dos usuários, né, aqueles AURs, mas eu acho que tem lá sim. Precisa dar uma pesquisada. Esse aplicativo, Google Play Music Desktop, ele é bem bonito, né, ele é simples, mas funciona, tá?
E é um aplicativo, ele fica um mini player e já carrega as músicas, por exemplo, que você comprou na Google Play, né? E dá para utilizar bastante. Eu, como não utilizo muito, ele é feito em HTML5, é leve, bem facinho de utilizar. Como eu não estou utilizando mais, praticamente eu tinha acho que dois CDs só que eu comprei, então eu não utilizo mais. Mas fica aí a dica, se você tem músicas aí no Google Play, pode ser interessante para você. Outro aplicativo, não sei que alguém perguntou aí sobre aplicativo para o Facebook, o Message, né? Tem o Caprini. Esse aplicativo eu vou compartilhar com vocês também, tá? Então, esse aplicativo eu gosto dele, eu acho ele bem feito, um programinha simples que atende o objetivo que é ser um player aí. Deixa eu ver se eu consigo colar aqui para vocês o link, tá? E eu já mostro aí para vocês como que se trata. Então, o Caprini, ele é um elegante Facebook Messenger, né, para desktop. Deixa eu ver, eu acho que eu tenho ele instalado aqui. Eu vou abrir o meu aqui e já compartilho a tela com vocês aí do Caprini. Ele fica na barra também, né, no tray, e ele é bem facinho de se utilizar. Eu vou fazer login aqui na minha máquina, já logo aqui, e já compartilho com vocês para vocês verem como que é a carinha dele. Então vamos abrir aqui o Caprini para vocês verem. Deixa eu compartilhar aqui. Vamos lá, compartilhar a tela. Caprini. Então, aplicativo bem bacaninha, né? Dá para você mudar o tema. Então, lá é um Messenger normal, né? Você tem todas as ferramentas do Messenger aqui, adicionar arquivos e tudo mais. É bem bonitinho, né? Vou mandar aqui um joinha. E você tem aqui as opções, né? De você poder dark mode, né? Para ficar mais escuro. Então, é interessante, é uma ferramenta interessante. Tá? E também que você pode usar. Então, para quem perguntou aí de ferramenta app para Messenger diferente, tem aí o Caprini, tá? Uma ferramenta Messenger que você pode usar. Quem não tem ainda o meu Facebook, quiser me adicionar, fica à vontade, tá? Meu Facebook é o facebook.com/julianotux. Então, fiquem à vontade aí para quem quiser me adicionar. De boa. Outra aplicação é um cliente de Telegram aqui interessante. Eu vou mostrar para vocês. Não é um cliente oficial. Na verdade, eu prefiro usar ele ao usar o cliente oficial do Telegram. O Telegram tem cliente oficial, né? Mas eu gosto de usar esse cliente aqui, que é o Qtelegram, tá? Eu acho ele bem desenhado. Software bonitinho aí de ser utilizado e funciona também normalmente aí para o objetivo aí de ser o Telegram. Thiago, eu concordo que pode ser que para esses casos aí o Hambox seja uma opção. Eu gosto do Hambox mais do que o Friends, mas deixando essa opção. Talvez se você só usa só o Messenger, não tem porque você ter o Hambox, né? Então aí você tem essa outra opção. Tá. E essa opção, o Qtelegram, é uma opção, eu não estou com ele instalado aqui, mas é uma opção aí que você pode ter ao cliente para Telegram, tá? Outro software que eu gostaria de falar aqui e que eu utilizo com alguns professores da faculdade, em opção ao Skype, é o Qtalks, tá? Deixa eu passar o Qtelegram, que eu não, acho que não coloquei o link para vocês aí. Aí, deixa eu copiar só o link. A gente utiliza essa ferramenta. Primeiro que é uma ferramenta bem segura. Ela tem a opção da gente usar a rede Tor com ela e criptografa as suas conversas em áudio e vídeo, né? E é bem interessante. Então, eu utilizo porque eu tenho alguns professores, algumas universidades que a gente mantém contato com alguns projetos,
E eu conheci por causa deles, na verdade. E aí eles já tinham conta e eu comecei a usar. Então, o que que você precisa fazer? É que nem um Skype da vida, você tem que se cadastrar, você vai fazer download, você tem que ter uma conta, você vai logar e vai convidar a pessoa e funciona da mesma maneira, tá? Eu não tenho instalado nessa máquina aqui, mas é bem tranquilo aí, não tem problema para usar. Só que você tem que ter algum amigo que tenha a conta nele também para utilizar. Então, assim, essas opções, às vezes as pessoas falam, ah, tem que parar de usar Skype. O problema não é, a gente até gostaria, eu mesmo até gostaria. O problema é convencer as outras pessoas, né? Não tem como a gente mudar as outras pessoas. Então, já era um popular, então eu tenho que ter tudo, né? Então, eu tenho Skype. Inclusive, eu tenho Skype Preview, a última versão. Fiz o vídeo aí no canal do YouTube rapidinho. E a gente tem que ter, né? Mas fica a opção aí do Qtalks, para quem não conhece. Uma outra ferramenta que não é muito divulgada e está nos repositórios é o DejaDupe, tá? DejaDupe. É uma ferramenta para backup, que ela tem, eu acho que ela é padrão no Ubuntu já, se eu não me engano. Mas deixa eu compartilhar aqui para mostrar o nome da ferramenta para vocês. Fica a dica. Uma ferramenta para quem não sabe criar script backup e tudo mais, quer uma ferramenta simples para criar backup, pode usar esse cara, já tá, acho que é até padrão no Ubuntu, que é o DejaDupe, tá? Fica aí a dica dessa aplicação. Então seria mais uma aplicação interessante falar. Ela já está instalada aqui. Então, eu vou abrir ela no meu aqui pela minha Dash, não vou abrir ela por aqui não, e vou compartilhar aqui a tela dela para vocês. Espera aí, que aqui eu tenho que compartilhar em janelas, então toda vez que eu troco a janela, eu volto aqui para minha câmera e depois eu compartilho a janela. Não tem nada não. Bom, então o DejaDupe é uma ferramenta para backup e já está aí nos pelo menos o meu aqui, acredito que já veio até instalada aqui no Ubuntu 16.04, mas eu nem verifiquei. Eu já utilizava ele antes, né, para algumas coisinhas básicas. Melhor do que o CloneZilla, eu acho que os dois têm o mesmo objetivo. Eu acho que o CloneZilla tem até algumas coisinhas a mais. Esse é bem simples mesmo, tá? Então, o que que você precisa fazer? Se você não é ainda administrador de sistema, você tem scripts e tal, tudo mais, você pode utilizar ele sem problema, tá? Você entrou aqui, você coloca as pastas que você quer salvar. No caso aqui, ele já está minha pasta home, né? Juliano. Você pode adicionar mais diretórios que você quiser e pastas que você queira ignorar. Por exemplo, eu não quero que ele faça do downloads, né? Eu não quero que ele faça backup de downloads, não tem porquê. E aí você pode agendar. Então, eu quero fazer backup. Você abre aqui, quero fazer backup toda semana, o dia, né? Para sempre, pelo menos 6 meses. Então você tem algumas opçõezinhas aqui que você pode escolher. E tá ele. E aqui você não tem nenhum backup agendado, você pode clicar em instalar para agendar uma rotina de backup definindo ali as datas. Se eu não me engano, ele já é padrão no Ubuntu LTS 1604. Eu não vi após a instalação, não sei se eu acabei instalando ele, mas ele já estava aí, tá? Então, não tem essa informação precisa para dizer. Mas fica aí mais uma ferramenta para vocês, que é o DejaDupe. DejaDupe, uma ferramenta para bem falada e nem muito conhecida. Aí vocês têm que explorar um pouquinho mais essa ferramenta. Bom, pergunta aqui do Rômulo. Você usa Linux no HD ou PC e outro Windows, sendo que Linux está ficando muito melhor? Pode ser. Você usa Linux no HD ou PC e outro Windows ou Mac? Rômulo, eu não entendi sua pergunta. Eu só utilizo o Linux, Rômulo. Eu só utilizo Linux nativamente, mas eu tenho Windows. Por causa do treinamento de Samba, eu tenho uma licença do Windows. Inclusive, eu tenho certificação Microsoft. Há muitos anos, né? E eu utilizo o Mac pouco, porque eu não tenho Mac. E na verdade, eu vou meio na contramão de todo mundo. Eu nunca tive interesse em ter um Mac. Eu acho bonito,
mas nunca tive vontade. Eu não gastaria. Eu comprei um Samsung, notebook, mas eu não compraria um Mac. Bom, outro software que eu vou falar é do Buca. Esse Buca, o que que tem de diferente nesse software? O Buca, ele é um software para você gerenciar seus e-books, né? Então, eu, por exemplo, eu tenho bastante e-book, eu tenho bastante documentação, então eu tenho o Buca. É nada contra, né? Quem utiliza Mac, nada contra, não. Eu acho bonito, como eu disse, eu acho que o sistema funciona, né? Mas eu não, eu particularmente, né? E o Buca, tá aí o link, você pode fazer download dele, eu vou mostrar o que que é esse cara. Porque eu gosto dele. Ele organiza seus PDF, né? E-book, PDF. Então, eu tenho alguns aqui nesse computador, alguns PDF. Que na verdade eu tenho um servidor aqui só de storage. E que fica todos os meus arquivos. Não é essa máquina aqui local, mas aqui tem alguns e-books, dá para a gente ver como fica. Então vou mostrar aqui como fica aqui, como ficaria aqui o Book, a tela dele. Deixa eu mostrar. Espera aqui carregar. Então quando você abre, a aplicação é bem simples a tela dele, não tem nada de muito recurso. Você só vai clicar aqui em New List, vai colocar o nome da lista, no caso eu criei meus e-books. E apontar para os seus diretórios. Aí vai aparecer esse mais aqui. Você vai apontando para os diretórios onde você tem e-book. Então, ó, você clicou, ele carrega todos os seus e-books, tá vendo? Ó? Olha que interessante. Então, todos os seus e-books vai carregar aqui de uma vez. E aí você escolhe lá um e-book, que, né, eu vou abrir um próprio e-book meu aqui. Então, você escolhe o seu e-book e você já acha aqui facilmente para carregar, para abrir o e-book e tudo mais, tá? Então, é uma facilidade que você tem. O calibre é ótimo o calibre. Eu acho, na verdade, esse book é mais bonito, né? Mais bonito do que o calibre. Mas esse book também é eu que escrevi, se eu não me engano. Foi eu que escrevi para a escola For Bills. Então, Juliano Ramos é meu e-book também. E tem o Buca, eu gosto porque ele é bonito, mas tem um calibre que funciona, né? Funciona bem. Então tá aí, eu acho que eu passei o link do Buca, passei. Agora vamos ver uma outra aplicação. Deixa eu ver aqui uma outra aplicação para mostrar para vocês. Será que a gente vai conseguir ver as 25? É o Headset. O Headset é uma aplicação que eu gosto bastante. Essa aplicação eu gosto dela. Porque essa aplicação ela permite você ouvir música do YouTube como se fosse o Spotify, como se fosse um player de rádio, tá? Então eu vou abrir aqui a aplicação para mostrar para vocês mais ou menos o que se trata. Eu uso todos os dias, porque eu só trabalho e estudo ouvindo música, não tem jeito. Então olha, o Pedro, alguns dos e-books eles são gratuitos. Eu tenho lá no site, lá no certificaçãoinet.br, tem download de um e-book. Outros são e-books da Casa do Código, onde eu estou escrevendo um livro para eles. Aí você adquire no site, Casa do Código, tá? Bom, deixa eu abrir aqui ele. Essa aplicação eu gosto bastante dessa aplicação. Eu só trabalho ouvindo música. O dia todo, que é o headset. Então, você vem e coloca uma playlist de música, por exemplo, vou colocar aqui playlist dos Beatles, que é uma das bandas que eu mais gosto. E aí você pega uma playlist qualquer e joga para rolar, e você trabalha ouvindo suas músicas aí, uma boa, né? Ele fica ali, né, minimizado, não vai te atrapalhar em nada. E aí vai ficar minimizado ali, não vai te atrapalhar. Não tem como, né? Trabalhar ouvindo música é muito legal. Então fica aí a dica, eu coloquei o link aí do headset, eu acho que não. Então vou colocar o link do app para vocês. Esse é o headset. Eu acho que vai dar para a gente falar de todas as aplicações, hein? Das 25. Vamos
Estamos quase terminando aqui a lista. Outra aplicação, estou ficando sem voz já. Assustaram, né? Eu também assustei quando começou aqui o Revolution dos Beatles, né? O Tipura. Deu para acordar? É bom para dar um quebra, né? O Tipura, ele é uma ferramenta que eu amo de paixão, me apaixonei por essa ferramenta. Eu sempre escrevi em linguagem de marcação, em texto de marcação, né, que a gente fala Markdown, né? E o Tipura, ele surgiu assim por um acaso, não sei, eu estava pesquisando alguma coisa sobre linguagem de marcação, 14, e caramba, a gente falou só de 14? Não, acho que a gente falou demais, hein? Será que foi só 14? Mas beleza, vamos lá. E o Tipura, ele é uma aplicação bem bacana, tá? Ele é uma aplicação bem bacana porque ele permite você fazer as linguagens de marcação em tempo real, vai? Você vai escrevendo e você tem vários atalhos e você já vai vendo como funciona. Então fica aí o site, já vou compartilhar o site com vocês, do Tipura. Vale muito a pena vocês terem, principalmente quem está na faculdade, faz trabalho acadêmico, ou quer escrever documentação mais bem escrita, vale a pena. Eu vou abrir ele aqui e já mostro para vocês. Inclusive, vou mostrar até um preview aqui de uma apostila que eu estou fazendo, que vai ser de um curso novo que vai estar nas certificações lá. Espera aí. Deixa eu abrir aqui. Tem file. Então, beleza. E eu faço toda a minha documentação só no Tipura. Deixa eu compartilhar aqui com vocês. Cadê o Tipura? Tipura, não é essa tela. Aqui. Então, é uma ferramenta incrível, né? Eu curto bastante, ó. Permite você fazer um trabalho bem bacana, bem profissional mesmo, né? Então eu estou criando vai ser documentação de um curso específico para a certificação CompTIA, que vai estar aí no canal em breve, vai fazer parte daquele pacote de todos os cursos. E quem comprar o pacote de todos os cursos vai ganhar esse curso, tá? Quem comprar aquele pacote de todos os cursos, esse curso em especial eu vou dar quando eu terminar ele, para quem tiver quem for comprador do pacote de todos os cursos. Esse curso aqui, tá? Que vai ser o curso para certificação CompTIA, especial para certificação. Então, eu estou elaborando a apostila, porque vai ser bem diferenciado esse curso. Então, a apostila, ela tem exercícios também, tem uma área só para exercícios. A gente vai bater bastante exercício para o cara se formar daqui. Eu quero ter cases, eu quero ter história do cara fazer o curso comigo e lá passar na prova e obter a certificação CompTIA também, né? Pois quando sair do Hangout, vai ser os links daqui. Não, eu tenho essa anotação, eu vou colocar na descrição do vídeo, tá? Depois do Hangout. O curso é do site de certificações, tá? Eu vou colocar o link aí para você. certificações.net.br. Então, hoje a gente tem um pacote lá, que são, na verdade, são 10 cursos, pelo valor de R$169,90, e ganha um livro impresso do ERSO que a gente manda pelo correio. Só que esse curso vai entrar nesse pacote assim que ele estiver pronto. Então, esse curso de CompTIA, daqui um mês e pouquinho já deve estar pronto, vai entrar no pacote. Quem comprar agora vai ganhar esse curso aí também. Vai ser uma novidade para as pessoas que já adquiriram o pacote. Então vai ter lá vai do básico a servidores, a gente fala basicamente de todos os servidores e, né, e do básico de Linux mesmo, nível newbie, até servidor. A gente ensina rede, para quem não sabe o que é rede, tem aula de rede, eu ensino teoria de rede, infraestrutura, usando o Cisco Packet Tracer. Então é bem legal, mas tem que aproveitar a promoção que ela está acabando, tá? Ela tem um cronograma lá, tá em tempo limitado. Bom, vamos lá. Outro aplicativo é o Gravit. Vamos falar aqui, senão não vai dar tempo da gente bater aí nossos
minha meta, que era falar de bastante aplicativos hoje. O Gravit, eu acabei, não instalei ele aqui ainda, mas eu já estava utilizando ele. Eu acho que eu tenho ele instalado aqui, deixa eu só conferir. O Gravit, ele é legal, hein? Essa é uma aplicação bem interessante, que estava demorando os cachorros aqui, não sei se vocês estão ouvindo aí, mas tem que ter, se não tiver, não faz parte, né, das nossas lives, os cachorros latindo. Pera aí, deixa eu carregar aqui o Gravit, só para me ver se eu tenho ele instalado aqui. Eu acho que eu tenho ele, mas deixa eu verificar. Tá. Então, deixa eu carregar ele aqui. Ele é um app imagem, então você faz download, ele já vai funcionar, tá? Tem aqui a opção de download. Ele seria uma opção, por exemplo, o GIMP, tá? Apesar que eu sou sincero em dizer que eu, particularmente, eu prefiro ainda o GIMP do que, mas porque ele seria assim uma segunda opção, ele seria para criar coisas. Pelo menos, que eu não sou um especialista em designer, né? Eu utilizo muito pouco, só para criar algumas imagens para o site, alguma coisa assim. Então, para mim, o GIMP é para retoque, para trabalhar com imagem. Quando eu pego uma imagem e quero trabalhar, eu prefiro o GIMP. Mas esse Gravit, ele seria para criar. Por exemplo, eu vou abrir, ó, o meu está aqui, já está funcionando. Então, o que que seria a ideia? Opa, Assis, boa noite. Ele é alternativa ao Wikiscape, né? Boa. Bem melhor, eu não sou da área, então vocês vão me corrigindo nessa questão, né? Para a gente aprender todo mundo junto. E para criar, eu acho muito legal, porque que seja você tem, ó, capa para blog, Facebook cover, você pode baixar templates prontos na internet para trabalhar em cima, né? Vou pegar aqui, ó, Facebook cover, né? E aí já traz a medida, né? Para você criar uma capa para o Facebook dentro da medida do Facebook. E aí você tem um monte de coisa. Eu sou bem newbie nisso, tá, gente? Vou ser sincero para vocês, eu sou nível café com leite, assim, master. Então fica a dica aí dessa aplicação. Quem sabe mexer com essas aplicações, eu acho que cria coisas maravilhosas, porque o software parece ser bem cheio de recursos, né? Eu uso o mínimo do mínimo do mínimo, então não posso falar muito sobre ele. Ainda nessa linha de aplicativos, né? Tem o Krita, que alguém comentou aí no chat. Então, fica a dica aí do Krita, que inclusive estava passando por problemas financeiros, né? E recebeu uma boa doação. Ele estava até parando de. Eles iam parar, né, o projeto, mas aí receberam umas doações generosas. E se mantém firme e forte, né? Olha lá, tá até falando lá o tanto que eles coletaram, né? 204%, ou seja, mais do que era o que eles imaginavam. E o Krita, para quem trabalha com ilustração, né? Que é artista digital, acredito que deve ser uma ferramenta maravilhosa aí para utilizar. Eu não posso falar muito sobre isso porque eu não sou um especialista nessa área. Outra aplicação. Falando ainda sobre essa área de design, de criação, e que, ó, eu doei com um projeto, que legal, muito bacana você ter participado aí. Então, o Krita é interessante nessa questão aí, tá? Vamos ver aqui, deixa eu ver se eu coloquei o link, tá aí o link para vocês. Outra aplicação que essa quase não é muita gente que conhece, foi indicação de um aluno para me falar aqui, então eu vou passar. É o Iron Animation, né, que é uma aplicação que ele permite fazer animações tipo stop motion, né, que você vai desenhando lá passo a passo e você cria animações. Então é uma aplicação que tem para Linux aí também. Então, esse aluno falou que ele cria bastante coisa lá. Eu não posso dar o feedback sobre isso, né? Os outros eu até mostrei, mas essas aplicações aí que eu não utilizo, não posso dar um feedback. Então fica a dica. Quem utiliza, faça o download, utiliza um pouquinho para conhecer.
Agora, uma ferramenta que eu uso bastante, que eu queria colocar ainda na lista, a gente está chegando às 9 horas. Deixa eu contar aqui quantas aplicações nós falamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16, 17, 18, 19, com as que eu vou falar agora. Olha, chegamos em 19. Bem legal, vamos lá. É o OBS. Eu não sei quem conhece. É, essa ferramenta eu utilizo para gravar os meus vídeos do canal, tá? O OBS Studio. É uma ferramenta muito legal que eu utilizo, porque ela permite que você coloque, por exemplo, a câmera, a webcam junto com a gravação, você pode colocar um texto junto com a gravação. Então, para mim, eu já tinha utilizado antes o Simple Screen Record, que eu gosto também, então fica a dica também. Então, além do OBS Project, está aí o link, né, tem versão para Linux, e é o Simple Screen Record. A diferença entre os dois é que eu acho esse mais profissional do que o Simple Screen Record. Para mim, o Simple Screen Record é o mais leve, tá? Então, o Simple Screen Record, para mim, ele é para gravar, por exemplo, um game, e assim, ele nunca tive problema de travamento. Nem os dois, na verdade, nem com o Simple Screen Record e nem com o OBS. Mas o OBS te dá esse recurso a mais, que é de você colocar a câmera, coisa que o Simple Screen Record não dá. Então, quem for gravar com o Simple Screen Record, ou tem que gravar a câmera em separado e depois editar, né, num Kden Live, por exemplo, ou colocar o... ou colocar... uma câmera tipo X, né? Abrir e ficar gravando. Mas essa seria o OBS, eu acho que é a melhor opção. Eu acho o OBS mais interessante. O OBS requer OpenGL. Ah, tem algumas observações aí, né? O OBS, ele é meio parrudinho, ele precisa do... Para instalar, você precisa ter o FFmpeg também, pacote completo. Eu apanhei um pouquinho para instalar no Debian, mas depois instalei de boa. Tá, tem um tutorial lá para instalar no Debian. Quem estiver utilizando o Debian, funciona de boa. No Ubuntu, se eu não me engano, tem até PPA lá. Ou, se eu não me engano, tá? No Ubuntu. Mas é bem facinho para instalar. Captura de tela. Captura de tela, já que a gente entrou nessa, acabamos falando dois em umas, né? Captura de tela tem aí nos repositórios de quase todas as distribuições, que é o Shooter. Eu adoro esse software, tá? Eu não sei quem utiliza, mas eu vou mostrar aqui, compartilhar. Mas eu curto muito. O Shooter, ele... Vou abrir aqui. Ele permite você fazer captura de tela e você editar, né, essa captura de tela, colocando, por exemplo, eu vou tirar uma captura de tela aqui. Então, vou mostrar aqui, vou compartilhar com vocês. Eu tirei uma captura de tela com ele e vou mostrar a ferramenta para vocês. Deixa eu abrir só ela aqui. Acho que é essa daqui. Então, quando você tira, para quem está fazendo apostila, documentação, é legal que você tire. Eu acabei de tirar aqui um screen, né? Aí você vem aqui editar, você já consegue fazer bastante coisa, né? A ferramenta de captura do quem usa o Deepin já tem isso na própria ferramenta de captura, né? Mas aqui você tem ainda mais recursos, né? Você pode colocar, para quem está montando uma documentação, uma apostila, assim que você tira o screenshot, você já pode editar, né, algumas coisas e ir brincando com ele, né? Então, facilita bastante a criação de documentação. Então, fica a dica aí, já está nos repositórios. Então, basta dar um apt-get install shooter, você vai instalar ele, tá? E fica a dica para vocês. Uma outra dica de outra aplicação é o Albert. Eu não sei quem utiliza. Particularmente, eu não utilizo muito. É uma dica também que eu recebi de um aluno, né? Porque eu perguntei para eles falarem de programas que eles utilizam, que eu ia fazer essa live. E... Vamos colocar aqui.
Opa, tô compartilhando vocês mesmo, hein? Pera aí, deixa eu me achar aqui. Shooter. E vamos lá. Esse Albert, eu vou colocar o link aí para vocês. Ele seria uma ferramenta para fazer pesquisa, tá? Então seria uma ferramenta para você pesquisar arquivos e diretórios dentro do seu sistema. Então, por exemplo, eu instalei esse Albert no meu sistema e configurei ele para abrir as aplicações com F12. Então eu aperto F12 do teclado, ele abre um launcher. Na verdade, aqui eu não consigo. Essa janela dele, eu acho que eu não consigo mostrar. A janela dele eu não consigo mostrar aqui pelo. Depois eu vou compartilhar todos os aplicativos aí com vocês. Deixa eu ver aqui. Mas seria mais ou menos assim: você aperta, ele abre um. Como se fosse um launcher para lançar um aplicativo. Você começa a digitar o nome do programa, ele encontra para você não só programas que você tem instalado, como arquivos. Então, ele facilita para você encontrar tudo que você tem na sua máquina. Tá? Vale a pena vocês testarem aí. Eu não utilizo muito, eu acabo recorrendo muito ao terminal de comandos, costume meu mesmo de usar o Find para achar minhas coisas, mas. O Albert fica aí com uma opção. Vou falar também do Stacer. O que é o Stacer? O Stacer ele é novo, relativamente novo, essa aplicação, após a remodelação que ela teve. E é uma aplicação para quem utiliza o Ubuntu, bem interessante, porque permite você, principalmente para iniciantes, ela é uma ferramenta bem interessante, tá? Eu vou abrir aqui, colocar aí para vocês, link para vocês fazerem download e instalarem. O Deepin fez um gerenciador de processo bem parecido, bem bonito também, né? Então aqui ele abre um gerenciador de processos aí, você consegue ver o que está sendo utilizado. Você tem a opção de você colocar aplicativos que vão entrar na inicialização do sistema. Por exemplo, aqui o Shutter vai entrar na inicialização do sistema. Eu posso colocar, desabilitar, né, ou remover. Então, me permite de forma simples trabalhar com os sistemas. Eu posso fazer limpeza do sistema, que seria um apt-get clean, né, e verificar também, ele vê logo de aplicativos. Vou rodar aqui para ver se tem alguma coisa. Mas tem que ticar aqui o que você quer. Eu quero que ele veja tudo. Vou ticar todas as opções, vou mandar procurar. Então ele encontrou lá, ele vai limpar. Na verdade, eu tenho 900 mega de cache de aplicação. Ó, tudo que é aplicativo que eu faço download aqui, né? Então vou mandar limpar tudo isso daí. Tá? Então é uma ferramenta interessante. Lembra um pouco, isso daqui me lembra um pouco o quem usa Windows tem o CCleaner, né? Então limpou, limpou, não limpou. Ah, você tem que clicar aqui. Tá. Quem utiliza precisa da senha de root, porque é uma tarefa igual da apt-get lá, né? Isso, CCleaner. Mas é simples, né? Porque ele, na verdade, ele está rodando um apt-get clear, né? Só foi criar uma interface para esse programa, né? Gerenciador de processos, então. Programas instalados, né, estatística de recurso, bem legal você configurar o tema e tudo mais. Bom, pessoal, é isso. Eu acho que a gente não chegou total de 25. Deixa eu ver quantos programas a gente falou. Acabou não tendo tempo, a gente vai ter que fazer outra live sobre isso. Falamos de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Falamos de 23. 23 aplicativos. Faltou dois para a gente terminar. O
que seria o Walsh, que eu ia falar, que era para troca de wallpaper automático, e do PlayOn Linux, que seria um front-end para o Wine, que eu acho que muita gente conhece, que seriam as aplicações que a gente ia abordar. Mas finalizamos aí por hoje, passei até 10 minutos aí do horário da live, então acho que por hoje a gente atingiu o objetivo, tá? Depois eu falo sobre essas duas aplicações. E aí eu renomeio lá com 23, né? Depois eu renomeio, ao invés de 25, 23 aplicações. Beleza? Tô rouquinho, acho que foi aí a contento, conseguimos passar o conteúdo. E fiquem, essas ferramentas são ferramentas bacanas. Fica a dica, pessoal, aproveita lá o site certificaçõesnet.br, tem bastante coisa lá, tem e-book gratuito, tem os cursos que estão na promoção, que está acabando, tem um contagiro lá. Então não deixe de aproveitar, entra lá no site, você estudar comigo aí, ter o suporte comigo e vamos que vamos. Obrigado a todos. Eu vou comentar colocando o link das 25 aí, 25 aplicações aí. Fiquem com Deus, até a próxima. Sim, Rafael, o voucher está incluso lá. O site correto é certificações.net.br, tá? O voucher da LTC está incluso. Após você fazer o pacote de todos os treinamentos, você pode pedir o voucher e agendar a prova, que a prova é prática e a prova tem a prova prática e a prova teórica. Você passando na prova prática e na prova teórica, você tem a certificação LTC. Qualquer dúvida, tem um chat lá que eu vou ficar online, eu fico sempre online, só você chamar no chat que a gente bate um papo mais sobre isso daí, beleza? Só entra lá no site se tiver alguma dúvida, mas acho que promoção melhor do que essa que tem lá no site não existe, né? R$ 169. Hoje as escolas estão cobrando, eu acabei de ver, a escola estava cobrando R$ 1.000 um curso de LPI1, né? Então, preparatório. A gente lá explica muito mais que isso, porque fala de servidor, tem muito mais conteúdo. Então, melhor do que isso você não vai encontrar, não. Gente, fiquem com Deus, vamos que vamos, valeu!